tudo bem com vocês? Hoje eu estou fazendo vídeo como fazer batatas no micro-ondas para quem está com preguiça de fazer batata frita. A meta de likes para esse vídeo é 50 likes. E aí, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações. Olha, gente, eu coloquei uma colher de óleo, só um pouquinho mesmo. Coloquei as batatas congeladas que vem no pacote. Pode ser batata normal também, tá, gente? Coloquei e coloquei um pouquinho de sal só no fundo. Agora a gente vai levar pro micro-ondas, que é aqui. Aí a gente só coloca aqui dentro 60 minutos, que é Agora nós temos que esperar. Gente, é muito chato esperar. Enquanto nós esperamos, nós vamos mostrar pra vocês essa carne. Enquanto nós esperamos, nós vamos ali ver os cachorros. Oi, gente. Olha, gente, eles são pretos. Olha, Lidinha. Pobrezinho. Gente, estou voltando pra lá porque eu acho que já está quase acabando. Olha, tem poucos minutos. Olha, a gente tem muito pouco. Gente, eu tô indo lá. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pois é. Nossa, que cheiro bom. Agora me ajuda a pegar um sal pra mim. Salsinha. Muito obrigada, ó. Colocou sal já, muito obrigada. Gente, eu não apareço porque eu sou feia. Nada a ver. Na verdade é porque eu não quero, tá, gente? Eu vou mexer. Nossa, as batatas grudaram. Mas elas soltam rapidinho. Vamos provar? Posso provar? Tá bom? Ah, não. Vou fumar 10. 10. Ó. Não. Gente, tá melhor do que eu fiz. Gente, se vocês quiserem que ela fique aquela batata bem croquetezinha, pode colocar aí cerca de 2 minutos, porque eu não tô comendo que ela fica divina. Então, muito obrigada. Esse foi o vídeo. Tchau, tchau.